É hora do esporte com ela, Alice Queiroz, que está conosco no estúdio. Bom dia, Alice. Bem-vinda. Bom dia, Lucas, Marta, bom dia para você que está aí acompanhando a gente. Já começamos falando da Recopa Catarinense. No jogo entre Criciúma e Marcílio Dias, o Tigre levou a melhor, foi campeão e conquistou o primeiro título da temporada. Tem algumas datas que passam voando, mas pergunta para o torcedor do Tigre se esses 52 dias passaram rápido, desde o último jogo contra o Novo Horizontino. E do majestoso, então... Desde o jogo do acesso, 59 dias para matar a saudade Recopa Catarinense, fruto da conquista estadual em cima do Brusque. Já o Marcílio venceu a Copa Santa Catarina contra o Concórdia. Antes do jogo começar, o calor ganhou a presença da chuva. E que chuva, daquelas de empoçar gramado, passar o rodo e deixar o jogo lento. E por conta do gramado, o jogo era feio. Somente aos 14 minutos, Felipe Mateus, em um drible, somado a um belo chute, acertou a trave. Logo depois, o Tigre começou a dominar o confronto. A zaga do Marcílio chegou a cabecear contra o próprio patrimônio. O Marcílio só foi chutar a primeira com um cronômetro marcando 26 minutos e sem assustar o goleiro Gustavo. Para animar a torcida e assumir o favoritismo, Claudinho achou Éder, que num cruzamento espetacular deixou o Felipe Viseu, no modo camisa 9, abrir o placar. Se no outro lance Éder foi garçom, nesse o camisa 23 guardou. No segundo tempo, na verdade, pouco foi criado, mas serviu para a torcida ver algumas mudanças, principalmente os reforços. Renato Kaiser entrou, o volante Barça, o uruguaio, também acabou entrando no Criciúma Esporte Clube, só que santo de casa também faz milagre. Tanto é que ele estava no gol. Gustavo fez um verdadeiro milagre em uma finalização da equipe do Marcílio. Se por um lado o goleirão salvou, do outro o capitão Rodrigo quase marcou. No fim das contas, 2-0 e o título ficou para o Tigre. 2024 já começou com taça no majestoso. O troféu Mário Jorge Lobo Zagalo homenageia o velho Lobo, que faleceu no dia 6 de janeiro. Parabéns aí aos finalistas e ao Criciúma por essa grande conquista. E a Chapecoense já apresentou 20 jogadores para reforçar o grupo na temporada. E mais um trio foi apresentado lá na Arena Condá. Eduardo Florão traz os detalhes para a gente. Bom dia, Edu. Oi, Alice. Muito bom dia para você. Um bom dia ao pessoal ligado com a gente aqui no SC no Ar. Chapecoense fez a última da série de apresentações de novos jogadores para essa temporada de 2024, 19 contratações anunciadas pelo clube. Os últimos 3 jogadores foram apresentados então para a estreia aí no Campeonato Catarinense que ocorre no sábado contra o Hercílio Luz. Os 3 jogadores, Foguinho, volante que tem história aqui no futebol catarinense, passou pelo Criciúma, passou também pelo Avaí. O atacante Walterson, que retorna do exterior e vai para essa experiência aqui na Chapecoense, também com passagens aqui em Santa Catarina, jogou no Figueirense. E o Osman, jogador que fez história pela Chapecoense, esteve por aqui em 2017, o ano da reconstrução, e agora volta para o clube, vai usar a camisa 10, chega com perfil de liderança aqui nesse elenco para 2024. A gente separou alguns trechinhos das falas desses jogadores, a gente confere agora aqui no SC no Ar. Esse grupo eu tenho certeza que é um grupo vencedor, as escolhas que eles fizeram foi muito boa, jogadores que já jogaram, jogadores que sabem o peso da competição, então eu tenho certeza que tem tudo para dar certo novamente, assim como deu em 2017 e 2018. Muitos treinadores ainda pegam no meu pé, falam que eu volto muito para ajudar, mas eu sou esse jogador, eu gosto de ajudar os companheiros, não gosto de ver meu companheiro correndo ali e eu ficar andando. Então sou aquele jogador aguerrido que não tem bola perdida e vou à disputa até o final. Nós somos no início de um processo. O grupo foi praticamente todo reformulado. Se eu não me engano, ficaram somente 4 atletas. Então nós sabemos da responsabilidade que temos. Porque todo início de processo ele é difícil, né? Nós entendemos que é assim. Então nós temos que converter isso em trabalho. Tá aí os 3 jogadores apresentados, lembrando que a Chapecoense estreia no sábado contra o Hercílio Luz, aqui na Arena Condá. O Walterson ainda não vai ficar disponível para esse jogo, mas o Osman e o Foguinho estão disponíveis aí para o técnico Claudinei Oliveira nesse início de temporada da Chapecoense em 2024. Alice, volto contigo. Valeu, Edu. No Avaí, o volante Judson está de volta à Ressacada. O jogador foi oficialmente apresentado e é um dos contratados para a temporada. Judson retorna ao clube depois de 5 anos. A minha primeira passagem aqui, que foi muito positiva e muito importante para a minha carreira profissional, né? Depois da Série B de 2018 é quando eu recebo a proposta de ir para a MLS, para o São José Earthquakes. E eu acredito que o Avaí foi e é muito importante na minha vida. Quando a gente aceitou esse desafio da segunda passagem, a gente sabe que tem um pouco mais de responsabilidade, porque a nossa primeira passagem foi vitoriosa e a gente espera poder conquistar todos os objetivos que a equipe tem para esse ano.